Não, não briga, briga pela posição, Pedro, né? Briga pela posição, vai deixar ele fazer ponto? Vambora! 2,5, 2,5. Para, Pedro, 3
2x0 ele, Pedro. Dois minutos. Não, não dá as costas. Vira de frente. Isso. Bora, abraça a perna agora e sobe com tudo, Pedro. Bora. Isso, mão com mão. Agora, uma posição, pô. Com tudo, sobe com tudo. Vai. Ao contrário. Roda pra lá. Bora, dá sim. Bora que dá. Um e meio, Pedro. Bora. Não existe não. Pra cima. Pra cá, Pedro. Ação, dois. Aí, Nelson Heleno, Pitbull Vita, Patrick Coutinho, Grace Barra.